Fala aí, pessoal, beleza? Esse daí é um kit OPL que eu faço para venda, para ser usado no PS2, né? Esse tá indo pro Felipe Moura, de Limoeiro do Norte, no Ceará. Ele quis aí com esse tema do Fortaleza. É um HD, né? Aí dentro dessa capinha. A capinha é a escolha do cliente, o tema é a escolha do cliente e os jogos também. Acompanha o HD aí com essa capinha, acompanha o cabo Y para estar ligando o HD no aparelho e o memory card. O kit já vai todo configurado, só você plugar no videogame e jogar. Jogos também, todas as cores do cliente, mostrando para vocês como fica aí aparecendo na TV, né? E eu vendo de vários tamanhos de HDs e quantidade de jogos diferentes também. Então dê uma olhadinha aí como fica. Funciona em qualquer PS2 Slim, seja ele bloqueado ou desbloqueado. E também funciona em qualquer PS2 FAT com desbloqueio Matrix. Para quem quiser saber os valores e tal, pode ver o meu site aí na tela, tá o endereço, né? Só acessar lá para estar vendo os valores e formas de pagamento. Aí acima também está o meu canal do YouTube, meu Instagram, com vários outros produtos que eu vendo lá, dei uma olhadinha. Videogames personalizados, modificados e tudo mais. Cheio de jogos também para venda, né? Já o videogame completo. E aí acima também meu WhatsApp, para quem quiser entrar em contato para fazer orçamento, para tirar alguma dúvida, pode chamar lá. Ou pode deixar mensagem aqui na plataforma que eu respondo todo mundo também. Sigam aqui também para ficar por dentro das novidades aí. Tem bastante coisa, eu posto vídeo todo dia basicamente. E aqui também na plataforma tem bastante vídeo desse e de outros produtos que eu vendo, beleza? Então dê uma olhadinha aí, qualquer coisinha é só chamar. E é isso, até o próximo vídeo, valeu, aquele abraço!